Saudações a todos, vamos retomar nosso básico, modesto e introdutório curso sobre a probabilidade e a estatística. Então, nós estávamos durante a última aula analisando um espaço amostral formado por 40, composto por 52 elementos, onde cada elemento é exatamente uma carta do baralho francês de 52 cartas e ainda, evidentemente, nesse caso, um baralho honesto, equilibrado e apropriado, adequado, nós temos, e honesto, nós temos um espaço amostral do tipo equiprovável, onde cada carta, cada elemento, cada ponto, cada evento do espaço amostral tem probabilidade do tipo 1, cujo valor é 1 dividido por 52. Nós mostramos que a probabilidade de selecionarmos uma carta do tipo rei, considerando que o subconjunto aqui do espaço amostral é rei de ouro, rei de espada, rei de copas, rei de paus, é exatamente 4 dividido por 52. Então, próximo item é calcular a probabilidade de selecionarmos uma carta do tipo espadas. Então vamos considerar outro espaço amostral, de modo que este outro espaço amostral represente as cartas do tipo espadas. Então tentaremos aqui minuciosamente escrever o espaço amostral. Vamos escrever um espaço amostral aqui, um subconjunto do espaço amostral, né? Cartas do tipo espadas. Cartas do tipo espadas. Então aqui, conforme estabelecido pelo baralho francês de 52 cartas, nós temos a espada, nós temos carta 2 espada, espada ou espadas, a carta 3 espada, a carta 4 espada, a carta 5 espada, 6 espada, 7 espada, 8 espada, 9 espada, 10 espada, e agora a carta valete espada. Qual é a outra? Rainha espada e rei espada. Portanto, aqui nós fechamos o subconjunto. Este subconjunto, cartas espadas, cartas do tipo espada, está contido no espaço amostral, notoriamente, obviamente e evidentemente contido no espaço amostral. E trata-se então de elementos do tipo equiprováveis. Então a probabilidade de A espada é igual à probabilidade de 2 espada, que é igual à probabilidade de 3 espada, que é igual à probabilidade de 4 espada, que é igual à probabilidade de 5 espada, que é igual à probabilidade de 6 espada, que é igual à probabilidade de 7 espada, que é igual à probabilidade de 8 espada, que é igual à probabilidade de 9 espada, que é igual à probabilidade de 10 espada, que é igual à probabilidade de valete espada, que é igual à probabilidade de rainha espada, que é igual à probabilidade de rei espada, e cada um apresenta a probabilidade de 1 dividido por 52, de modo que para nós calcularmos a probabilidade do subconjunto cartas,
espadas, cartas do tipo espadas, isso é um somatório aí variando de 1 até 13, probabilidade de aço de índice I. Então isso é a probabilidade de A espada mais a probabilidade de 2 espada mais a probabilidade de 3 espada mais a probabilidade de 4 espada mais a probabilidade de 5 espada mais a probabilidade de 6 espada mais a probabilidade de 7 espada mais a probabilidade de 8 espada mais a probabilidade de 9 espada mais a probabilidade de 10 espada mais a probabilidade de valete espada mais a probabilidade de rainha espada rainha ou dama, não sei exatamente, não conheço sobre baralho, sobre as cartas do baralho e seus significados. E a probabilidade de rei e espada. Então, se nós somarmos, são 13 termos aqui no operador de soma em espaço discreto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, a probabilidade, vamos escrever aqui. Então, a probabilidade de cartas, espadas, de selecionarmos uma carta do tipo espadas é 1 dividido por 52, mais 1 dividido por 52, mais 1 dividido por 52. Mais 1 dividido por 52, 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 1 dividido por 52, mais 1 dividido por 52, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 1 dividido por 52, mais 1 dividido por 52, mais 1 dividido por 52, isso é 13 dividido por 52. Essa é a probabilidade, então, de selecionarmos uma carta do tipo espadas. Muito bem, então agora vamos analisar a intersecção do primeiro subconjunto associado à probabilidade de selecionarmos uma carta do tipo rei, né, com o novo conjunto aí, o qual representa as cartas do tipo espadas. O primeiro subconjunto apresenta 4 termos, o segundo subconjunto apresenta, por sua vez, 13 termos. Devemos então verificar se existe a intersecção entre esses dois subconjuntos, cada subconjunto contido, por assim dizer, no espaço amostral. Então, vamos encerrar o nosso ponto, retomaremos oportunamente. Muito obrigado a todos.